i want to welcome everybody back to uh, my second and last presentation. let's open with a word of prayer. holy god, we thank you. Deus we see te agradecemos de vida, saúde, pelo privilégio da vida e da força. força. Ao vermos o que está acontecendo em Maybe nossa volta, it, que a gente não se acostume com não isso. Acostumados com que passa ao nosso redor. Just because we participate in these final events. Me, porque somente porque nós participamos desses eventos, mais, nos eventos finais. Lembre, nos lembre de, as of service, dos nossos papéis. ajudando estudantes de profecia, do nosso rol como estudantes de laberinto, como estudantes de profecia. Ao andarmos contigo, a verdade para nós e que está revelando a verdade para nós, em nome de Jesus, amém. Pedro, if you can pull a chair up the front here, next to Elisa. We welcome everybody back. Mais uma vez, sejam bem-vindos e bem de volta. In our last presentation. In our last presentation. Maybe over there because you're going to spill into her mic, I think. do outro lado. We we spoke about. falamos sobre a experiência do movimento years. ao longo dos últimos quatro anos, começando em 2021, Boston, Boston, através de Concord e Exeter entrando no decreto-mecanó. We all are aware. Estamos todos e todas cientes that There are different thoughts and ideas of these of the events connected to these four waymarks. Yeah, e, yeah, the purpose of my two presentations propósito das minhas duas apresentações was not to expose the strengths or weaknesses of any particular study. Não era para expor as, eh, os lados fortes ou as fraquezas de qualquer estudo em particular. Me parece que as pessoas que dão esses estudos é para elas mesmas fazerem esse trabalho. Não era meu propósito. Defend the that I've taken. Para defender as ações que eh, já que vários é, ideias têm sido expostas e não promovidas, as always, como sempre, under my leadership, especialmente under sob a minha liderança, have that been treated, pessoas é, estão preocupadas que têm sido tratadas de maneira injusta face speak to me We're in a public setting, estamos aqui num é, lugar público fale comigo this e a sua preocupação é com o respeito ao mau comportamento please put it coloque isso como uma entrega como uma pergunta e vamos tentar falar sobre so We didn't end up discussing the presentations in detail. I worked apresentações out that I've done 122 presentations over the past four years. And I wanted to do a few things. Eu quis fazer algumas coisas. Primarily, I want lugar, us to begin to consider how we define doctrine. Que com comecemos a considerar como nós definimos doutrina. Having stated that goal, that purpose, to look at the four-way marks that are on the board. Olhando para esses quatro marcos aqui no quadro, And I the word consensus, e eu usei a palavra consenso. I that with the position, e eu troquei isso com a frase posição to do movimento. Para ver onde as pessoas se posicionam before, com respeito the a esses quatro marcos. Was the esses... Boston. This quatro, o, o qual a gente não olhou foi o primeiro. Isso foi apenas por falta de tempo. And I don't think we're going to have time to do that now either. E creio que não teremos tempo para fazer isso agora Concord, Começamos com Concord, and and Sunday law. E logo começamos a discutir Exeter e o decreto a, e eu peguei um grupo é, representativo entre Several nós, whom are leaders, vários delas sendo líderes, alguns apenas membros, and asked them their thoughts about these various e lhes pedi as suas, os seus pensamentos sobre esses marcos. If you missed the first study, I just Se, Se você back perdeu to o primeiro estudo, it. por favor, assista.

So I want to. Because someone asked me during the break, so I want to be clear. Alguém me perguntou durante a o intervalo e quero ser claro. So because seven random members come to a, a common understanding. É, aleatórios é, concordam sobre uma. Opinão. Não significa que isso agora é a posição do movimento. E alguém said, Is that the new é, movement position no one told me before now. então será que é essa a nova posição do movimento que ninguém me falou sobre antes. be maybe not on the part of a messenger talvez não um mau comportamento da parte do mensageiro porque essas têm um hábito de apenas soltar algumas informações no movimento mas de um ponto de vista organizacional não seria bom, de pegar umas sete ou nove pessoas aleatórias e dizer que ah, agora essa é a nova posição do movimento To be clear on that. então be quero que estejamos malentendido among them, but it doesn't mean it's a movement position. um consenso so, entre essas pessoas, mas não quer dizer que é uma posição do movimento. I was only referring to concord. E apenas me refiro because aqui à concord. Okay, those desses três marcos é sobre esse que parecem estar de acordo. One of um those participants uma pessoa desse espaço piece of information which was regarding the warfare between the king of the north and the king of the south uma informação adicional com respeito à guerra entre o Rei do norte e o Rei do sul be familiar with familiarizado com o que está aqui no quadro i não voltei a perguntar às outras pessoas but i don't think this is some kind of extreme understanding that there were these two events mas não me parece que seja alguma posição extrema assim não né? que a, the invasion a a esses part dois two eventos of Ukraine, a invasão, invasão parte 2 da Ucrânia one was 2014. É, parte 1 um foi 2017 and um, the scotus case of dobbs v jackson e o caso na Suprema Corte de Dobbs contra Jackson. And what the person explained, o que a pessoa explicou, was that those two events, those secular external events, que esses eventos, esses eventos seculares, to the month with, se alinham ao mês, the internal concord, com o que eles entendem como ser o concord interno.

Mas se eu, então, não fizer isso, então como a gente the that each vai para frente, então? Um, Essa é a ourselves. pergunta que todo mundo aqui deve considerar. I do want to add para si mesmo. Eu quero acrescentar we speak about Concord, que quando nós falamos sobre Concord, eu pedi a opinião desses membros, eles todos gravitaram ou se uniram é, todos é, estavam tendendo a. That that the aquele same event. Evento externo, que é o mesmo evento que o Terry havia escolhido para Concord. On the same page? Estão na mesma página? Pedro, what do you have for Concord? Você tinha o que para a Concord, Pedro? Your best one. seu melhor. When you say two, quando você diz dois, Blessing gave a model where he had two, but they were tied together. Blessing deu um modelo onde ele tinha duas ou if dois, e, like that, mas estavam juntadas uma a outra, ligadas. Sure. Se você, but if it's just two. Different thoughts. If you have two ideas linked to one another, that's great. What's your understanding of Concord? Two ideas completely uh, disconnected? No. What do you think about Concord? So, Pedro has said it's Dobbs v. Jackson, June 2022. Dobbs v. Jackson, June 2022. Is Pedro. So we have consensus of ten people. Então temos o consenso de dez pessoas. Ten people. Dez pessoas. Nine in this room. Nove nessa sala. And. I. E? Hello, Terry. Ançã, Terry. Good. So. I'm not saying that defines doctrine, não quero dizer que é assim que se define doutrina. What I would want to do now, mas o que eu quero fazer agora? This is now the way happen, não quero dizer que é assim que as coisas são feitas. I'm not we do it in this meeting, não digo que faremos but nessa I want reunião, to people, mas quero convidar pessoas. Para o Q&A ou para perguntas e respostas. Me ou para mim. Tell me, if you have a competing understanding. É, me digam se vocês têm okay. alguma é, compreensão que está competindo com essa posição sobre we Exeter, Logo avançamos para Exeter. And we had, it went from seven opinions only down to three. E de sete passamos para três opiniões.

Internally, were Elder Terry's studies on the subject. Eram internamente os estudos de sobre esse I'm going to read to say that because I said it wrong. Of the three people that das gave an opinion for Exeter, uma sobre Exeter, all of them todas elas... said that internally, Disseram que internamente was uh, studies, que foram uh, os uh, estudos uh, da Anciã Terry. For to on their own e é difícil que alguém testifique uh, em so, prol de si mesmo. Então, se eu perguntar para a Anciã Terry sobre a sua have opinião, have então não tem como ela falar: ah, isso foi meu maravilhoso estudo.

Pedro, Exeter. Exeter. So, if you're gonna say July to November. você disser julho a novembro. Like to what the event is. Eu gostaria de saber you qual é it, o evento, né? não? Então, I understand corretamente. Eu Do começo e fim e isso você saying, eu te Exeter, corretamente você diz que Exeter is the RNC convention. É a Convenção Nacional Republicana period of time. e ela acontece durante Anything um período de tempo so, terminando em novembro. That's three então aqui teríamos três pessoas. então Emma? Não reparem nas opiniões das outras pessoas. Se você não tiver opinião não precisa inventar uma agora. Ok. And then we went to the Sunday Law. E logo avançamos para o and decreto we had dominical. Opinions, e tivemos opiniões eh, diversas. Emma? Sunday Law. Decreto dominical. Don't even look at the board. Nem olhe para o quadro. You don't know. Não sabe. Pedro? Pedro? So I have after January 2025. Is that good enough for you? Então, após... Or you're saying... Janeiro de 2025, isso é bom suficiente para você? Um, you, is after January 2025 good enough? Então, seria suficiente dizer que é, é algo após January? janeiro de 2025, ou você está dizendo janeiro? Okay, so então, você diz decreto dominical inicia-se em janeiro. After January. E a Ariane diz que começa após so janeiro. Few. Então, são visões so diferentes. Então, você diz janeiro e 2025. Então, Terry's study. temos aqui diversas pessoas discordando da, dos estudos da anciã Terry. Creio que todos nós concordamos que linha? Que temos aqui no quadro Boston, Concord, Exeter. What we didn't place on this line, which I think we all know. O que não colocamos nesse, é, nessa linha e eu acho que todos, e todos nós sabemos. I've done this in the past and people don't seem to like it. Eu já fiz isso no passado e parece que as pessoas não gostam. So tell me if this is. Então pode me dizer se isso é tá errado ou ilegal? So we have 2021. Temos aqui 2021. vou chamar I de concord, concord. Eu vou, concord. I won't put the date. Eu vou colocar a data. Exeter. Exeter. And we had, we said shut door. E dissemos porta fechada. Which is Sunday law. Que é um decreto dominical. So, are we okay to call this? Está tudo bem se a gente chamar isso? going to put 2DF, Sorry. I'm to put it at the end. Time of the end. Tempo do fim. The increase of knowledge. Aumento de conhecimento. The formalisation. Formalização. And then I just call it again. I guess um, close of probation. É, fechamento do, da porta da Graça tá tudo bem se a gente fie, fizer isso é sobre isso é aqui que as pessoas se queixam é, tempo do fim is the, is alguém okay? aqui na frente tem objeções Está tudo bem It's legal é okay. legal so, fazer isso if that's the line that we have So, if this is a lane that we have for our dispensation, based upon either your experience of other histories, sua com or your own personal thoughts, or your own thoughts, I'm not asking about the events now. Não estou perguntando sobre os eventos agora. O que eu estou perguntando what you é que o que você esperaria? The of these to be. Ah, quais seria qual seria a natureza desses marcos? As suas so propriedades. Quando eu digo propriedades, come up with an event. não invente um evento. It's...

New message. Nova mensagem. Tá new message. Também. Também. Tá okay. So everybody said new então, message. Todo mundo disse nova mensagem. I'm going to say. Eu digo. Eu is line, digo, se essa aqui é a the linha. Reference point, o ponto de referência. I'm say you eu see vou nothing. dizer. Você verá nada. We have a message. Temos uma mensagem não está argumentando que, but we see nothing sobre não ter mensagem, mas nós não vemos that. nada. and the only reason we can see something, e a única razão pela qual nós podemos ver mm -hmm. algo. todo mundo diz que é uma nova mensagem. Why can you see a new message in 2021? Por que você pode ver uma nova mensagem em 2021? I know it's turnally, How can you can even see a message? 2021? Curtis? Curtis? So the reason you can see a message at 2021 É a razão pela qual você vê uma mensagem dessa Antes de eu dizer o que Curtis disse, vou fazer outra linha. E isso, agora é 1989. E isso agora é 1989. E o que você pode ver agora? Não. 1798, se você preferir. Tá, Nada. Então, Nada. I'm just gonna go nothing all the way along. Nada. Todo mundo nada, tá? Unless someone a não ser que alguém tenha objeção. Don't see você não vê nada. E a única razão pela qual você pode ver algo nesse tempo do fim é porque esse é um it's tempo do fim fake. Ele não é real. Estou usando a palavra fake um termo como uma expressão assim, bem flexível. You have the same Porque você tem o mesmo problema em 2014, 2014 2019, 2019, 2019 e 2021, e 2021. They are not real Sunday laws. Não são decretos dominicais fake reais. Dominicais, são decretos dominicais fake, se você That's quiser. É por isso que você pode ver algo. And they all said that you, there's a message. É porque é por isso que você vê algo e as pessoas dizem que há uma nova mensagem. Porque essa mensagem É um ponto de transição do, do tempo dos, do, dos sacerdotes entrando ao a linha em algum momento dos 144. Aumento é um de conhecimento. What you to see? O que você esperaria ver? Então vamos pensar sobre o mundo. Eu sei que a gente tem uh, maybe I would, uma uh, mensagem. What do you see? Um, tá. O que a gente vê? O deveria ver. We see two groups forming. Vemos dois grupos Could se you? formando. You can see events, você vê eventos to shape this dispensation. que vão mudar essa dispensação começando a, He said, visible in a public way, Ele disse visível is isso é diferente de começando to. a I'll give you another go eu vou te dar uma outra tentativa. What, you, what happens at increase of knowledge? O que acontece no aumento de conhecimento? So I'll help him. What He's had already begun? Que já havia começado. Time at the end. No tempo do is fim. Now visible. O tempo do fim agora é visível. Is that good? So we've got beginning and visible, and temos we've começo e visível e ligamos um ao outro. What was the point I was trying to make there, blessing? Qual era o ponto que eu quis fazer, blessing? Based upon what Curtis has said incorrectly. Baseado naquilo que Curtis disse, disse incorretamente. continuation. Que é uma continuação. not. Que não é. It's not the beginning. Que não é, é o começo. The marker is what? Que o marcador é o quê? You said. Você disse. You can, você you can. see it. Que você pode vê okay, Tamina. There's an increase awareness. Há uma consciência crescente why is an um aumento na consciência there's a controversy há uma controvérsia the property of the, of, the, of the increase of knowledge what do what would you say is a property that it... então quais são as propriedades do aumento de conhecimento diga-me yes I'm not worried about what the message is Or the event. Não, não importa qual evento, a mensagem. So the only thing we've got so far. A única coisa que temos até agora é que é algo so, visível. Tamina said, então Tamina diz, in way, said Então outra forma de ver seria ter consciência. Of Você está ciente I, de said controversy or something. I'm not worried about the event. Não estou preocupado sobre o evento. So, o tipo de evento. This one had seeing. Então esse aqui tem. And awareness. Ver, enxergar e perceber. está ciente. That's some detail, or is that specific? It always you're always going to detalhe okay. é sempre assim, dois grupos two então, groups, in two, those agreeing. concordando. two groups aren't agreeing with each other. Dois groups now concordando, coming to independent agreement. Dois groups... yes, okay. so that's a... important thing. independent. So we've got Você perceberá que dois grupos estão se formando ou se formaram. have formed se formaram. If we used forming se a gente disser que estão se formando onde seria isso Time of the end Tempo do fim. So I know I'm labouring an obvious point. I, sobre um ponto where obvious, I want us all to be on the same page at this very simple level. But I want us all to be on the same page at this very simple level. the increase eh, of the increase of at O tempo but do fim. Na, você ainda não vê nada, mas você, alguma coisa Concord. começa. O que começa é. Concord. No tempo do eh, fim, see, no, no tempo do de conhecimento, você vê uma consciência que os dois grupos se formaram. Isso não é para dizer que há uma conclusão. Você tinha sua mão levantada. The message is something that we say about what's happening. É sobre algo que nós dizemos que estará, estaria acontecendo. The same thing as saying awareness. É a mesma coisa como dizer ter. É, It's not an understanding of the message. Consciência. Não é sobre entender a mensagem. It's an understanding of what? That two groups exist. Que existem dois grupos. Because that's what the message is. Porque a mensagem é essa. I want us to be clear on that. Quero it's, ser not it's not an understanding of the message. It's not a thousand people understanding what Elder Tess is saying. Não é mil pessoas que agora entendem o que a anciã Tess está dizendo. It's this movement. É esse movimento. However many it is. Não importa quantas pessoas sejam. of you. Todos vocês. All the tests. O antiantes looks at what's going on. Está olhando para o que está acontecendo. These two groups. Enxerga dois grupos. Becomes aware of it e percebe percebe the fica ciente daquilo is e, é oh, que, é okay. grupos, né? e é isso que há dois grupos e isso que é então. o aumento de conhecimento internal I'm not worried about internal sobre o interno não estou preocupado because you and I are friends and I'm not say oh we're at the increase of knowledge because we like each other então é Então, sure? uh... so, minha pergunta é, você concorda com o que a gente tem aqui ou você não sabe o que é aumento de conhecimento? Você precisa ser bem exato I don't know, gets you out of huge issues. com o que você está dizendo. Okay, so you agree that it's seeing two groups formed. Então você concorda que é sobre enxergar dois grupos é, formados. beginning. Which means Você disse que começando. Então você não concorda com o que okay. está no quadro. Tá bem? Arjen? One second, because um, they won't hear anything. So Arian agrees with what's already been said, and then he came up with an example. Então Arian concordou com o que foi dito até aqui, e and logo ele deu um exemplo. the example you gave. The example that you gave e was what? Era qual? So I have C here. Eu coloquei. Arian was e Arian disse, e aquilo que foi ouvido foi um tiro. Eu vou dizer tudo o que a shot around the world. Um tiro por volta do mundo. And he that from a e ele pegou esse emprestado de uma, da and the, and dispensão anterior e o que foi significativo? Que que significa é significativo? The word, What, which word is significant? It's not here. Não é o vi. World. É mundo. Yeah. Sim. Justina. Justina. Nothing. Nada. Nothing. Okay. So. Formalization. Which is Exeter. Which is Exeter. Catherine. Properties of Exeter. Propriedades de Exeter. Do we all understand why I'm saying externally? Todo mundo entende porque eu estou dizendo because you can't base this line. Porque essa linha não pode On ser warm, sobre os seus uh, sentimentos agradáveis que você está tendo. Or some spiritual experience you're going through. Ou alguma experiência espiritual pela qual você está passando. It's all about the é tudo sobre os eventos. And I want the of that. E eu quero saber as propriedades delas. policy laid out então uma política sendo é, so, delineada ou oh, dada i'm going to put formalized but i'm going oh, that doesn't make any sense so i'll just put as you said policy vou colocar o que você disse então uma A policy statement uma declaração sobre and that uma is política nothing to do with the movement isso não tem nada a ver com o movimento. Então, Eu, então, eu não consigo escrever tudo aqui. The policy statement is what you're seeing. A declaração de uma política é aquilo que você enxerga. Curtis? Curtis? sei o what that means. The two groups that have formed at the increase of knowledge os dois grupos formados no aumento de conhecimento. The formalization, quando a gente chega no, na formalização. The, the or gets a sua ideologia e uh, o seu modelo de crença está se, é, se firmando que é um, perigosamente próximo de formalizar e, e eu wrong. penso e pode me corrigir me. se eu estiver errado isso é a mesma coisa como uma yep. declaração de uma okay. política so the word that you said was a palavra que você usou, usou era beliefs qual? as suas crenças solidify. sendo é, firmadas This, part Your, essa or, primeira the, parte part Actually does so. Their beliefs are Suas solidified, and then you see. E logo você ve action. Ação. So we we'll put an eye there. You can see action. Você vê ação. Tamina. So Tamina said two information streams. Tamina disse duas correntes de informação. Where do we see two information né? streams? E onde nós vemos duas correntes de informação? Kevin. At the increase of knowledge. No aumento de conhecimento. Says so right on the board. Tá aqui no quadro. Two streams. Duas correntes. Who independent or agree with their own, with themselves? que estão concorda, então, não concordando é um concordando consigo mesmas então isso não é o um marco do, da formalização se você não tiver outra podemos avançar Se você tiver alguma porque é aquele que você falou não na verdade não é Curtis said action. Então, Curtis disse ação. Ik também said. E ik também diz ready to take action. Pronto so you said, para ready to take action. entrar em ação. So they're different. Então são diferentes. You'll stay with that. Só ali. Continuar com isso? So it might be wrong. Let's that's errado, why you então. might not want to. Ver ok. Se mudar so, de Tamina says one of the characteristics of the formalization is a readiness. Uma é, das é, características. A preparation. I like that. A preparation to act. É uma prontidão. O que Gertie e Curtis diz, já é tarde demais, já estão agindo. Because Curtis is going to put the preparation where? Curtis vai localizar a the preparação? Aonde? No aumento de conhecimento. Estou colocando palavras na sua Tamina, boca. Tamina, você está so um passo para trás. Blessing, a característica the formalization Blessing. uma característica da formalização there's there's a visibility of something in, of something that's about to happen uma visibilidade de algo que está a acontecer okay é a mesma coisa como prontidão visibility of a future thing algo futuro é visível. of something in the future algo no futuro okay and you said visibility algo no that's futuro. not readiness for the future e você disse que isso não you said visibility of the future você disse que is the same as action or so I'm confused, and I think others are confused. É, disposição How para a ação. Getting ready for the future. É, eu acho que estamos confusos An aqui. Né? Não sou eu, mas várias pessoas. Happen at the same time. So Explique o que você significa. Simplesmente para é. nós. Está pronto para a ação. Como isso pode acontecer no mesmo momento? Então. So, These people, Essas pessoas, this group, esse grupo, sees that something's going to happen. Vê que algo acontecerá, and they begin to do what? E começam a fazer o quê? They begin to act. Começam a agir, and the acting is what? E a sua ação é quê? The steps that bring you to. são os passos que, que te levam a be aquilo que essa coisa futura será. Okay, so people are going take action because something in the future. Pessoas então é, vão entrar em ação porque vem algo. Que acontecerá no futuro. who's doing the seeing the people ver, are doing the, the action que as estão a, yes he said yes tomando ação? monica monica it gets harder the further you go down sorry pedro <laughs> so you recognize that i'll try to do it the other way too I'll be... Tá ficando cada vez mais difícil, Arian. Pedro, não né? Que a gente está avançando aqui, eu tentei fazer na outra sequência, mas Aryan, everything is happening at that way, mark. Tudo acontece nesse marco. Everything. Tudo. Yes, we understand the context of that, but everything contexto, is happening. Entendemos o contexto, mas tudo está acontecendo nesse marco. You can see the language gets stronger as we go down. Okay, everything is happening. Conforme que a gente, é, I want to suggest Eu quero sugerir. when Blessing said quando Blessing disse, you take action to share visibility of something in the future é, tomar ação. That's, visibilidade de é algo no if futuro. It's not the same. It's very close to everything is happening. Se não é a mesma coisa, mas é muito próximo a o que foi dito de tudo está acontecendo. Sim, né? Okay, nothing more to add. Emma. Nada mais a acrescentar, Emma. Okay, so uh, Emma used the word entrenched. Um, Emma, can you just define what entrenched means? Uso uma palavra aqui que ela vai definir que seria como firmada. so the two sides are now settled. Arraigado, entrencherado. firm. Então, os, ambos os lados estão agora okay. firmes a quero te fazer um, uma pergunta formalization formalização Give a proper name. Dê um nome próprio Give that way mark its proper name. pode dar um nome próprio para esse Marco uh. Não invente um, por não, favor. Não no quadro. É quadro. Formalização já está no quadro. Não teste. Não. nenhum teste, não. Alguém quer falar? The loud cry. Alto clamor. The loud cry. alto clamor, tá bom? We've shifted away when we talk about the loud cry. Because the loud do cry clamor, is us. clamor, When we said see, nothing, etc., that's us. Ver nada, etc. Isso é nós. And now we're crying. E agora nós estamos, é, yep. Oh, did you have anything Zing. to add to the formalization or exeter, whatever? algo a acrescentar sobre a sombriação o exíta ou excita, qualquer Okay, I'm going to say no then. Então não. We'll go this way then to help you. What we crying about? Estamos aqui clamando sobre o quê? We cry. Nós estamos clamando. What we crying about? Nós. Qual é o nosso clamor sobre isso? Sins of Babylon. É, os pecados da Babilônia não é uma boa resposta. Emma. Emma. So Emma says we're crying about what we've seen. Emma diz que estamos é, clamando, ou chorando so, sobre o que nós I'm vimos. Do, I'm redo this. do you understand why that was not a good answer Pedro? Pedro, você entende porque não foi uma Now boa that resposta? You've heard Emma's... Agora oh, você não. ouviu a resposta da Emma. E eu não estou nem dizendo que seja correto, mas contextualmente, the appropriate answer. é uma resposta apropriada. Você vê a diferença? Se, you diferença? Another go? Go Se ahead. quiser outra tentativa, so, Emma, Emma, that the loud cry, Emma diz que o alto clamor, we look backwards. No alto clamor nós olhamos para trás. É isso que você we disse, look Emma? É isso que você disse, Emma? Nós olhamos para trás. Você quer dizer Pedro? Quer dizer alguma coisa, Pedro? Não, não okay. sabe. Tudo bem. Did you say Você? Algo? You tell me. Você me diz. You look I'm Você olha para trás e para frente. Think about that. Pode pensar. Sina, what is the loud cry? What are you crying about? Qual o auto, auto clamor? Você está dando clamor sobre o que? clamando sobre o que? crying about what you've seen. Se você está clamando sobre o que você viu, Arian. So Arian said, it's about now. Arian diz que é sobre agora. Not the past. Right now. É sobre Bem agora the future. O futuro. so monica, says the então, future. monica disse o futuro so i don't know if we've exhausted all of our options. não sei se uh, usamos os nossos todos passado presente e futuro we should be worried deveríamos estar a gente está aqui na metade e temos todas and as respostas e são diferentes. Mas eu estou manipulando as pessoas ou não entendo o que o clamor Ou eu manipulei as pessoas ou a gente não sabe o que é o clamor. Então, para manipular o que as pessoas estão dizendo aqui. Então, alguém vai dizer no final: Oh, you look back, you look now, you look in the future. Estou ah, aqui representando o que foi dito, tá? Senão, para ninguém dizer no final que estamos well, olhando para, para trás, estamos olhando para agora e para frente. Isso não ajuda muito, não? Né? blessing okay. Qual uma propriedade do autoclamor? Now... É sobre o agora. What, okay, what you have seen. O que você viu. Sorry? você Future. tem visto é sobre futuro so let's, let's try and stick to the terms. Look, go back. vamos voltar so why are you crying now, blessing, and not crying before? você está clamando in the past você viu so no passado o aumento de, com... de conhecimento, você não estava clamando naquele white? momento por que esperar Not enough death. Não era morte e Why did you wait? Why did you wait? What did you wait? one would listen. Because ninguem would Crying and listening are two people. É, clamar and e ouvir are two people. If you don't listen to me, Se você não me ouvir, half of the people are not listening to me in this group, so I'm not going to talk. metade das pessoas aqui não está não está que eu então não vou falar This você não, concord... não concordaria com isso não é e quantos membros existem vamos dizer nada então vamos calar então você não acredita porque ninguém está ouvindo ok outra resposta por que você não gritou antes Because you saw it before. Have a think, Curtis. No, now, Catherine. Okay, so the cry. So we've got three things. We're at the loud cry, and everything is happening. There's some policy statement that's been put out that you can see. You can download the PDF and read it. Now you know that their beliefs have solidified. They've taken action because they produced a document. There's a readiness. No, I'll leave the readiness out. There's a visibility of what's about to happen. Everything is happening. And the sides are now entrenched in their position. So we have that. And. Now or in a minute? Tabo, now or in a minute? Now? Is it that you want to speak now? Okay, now then. What are you referring to? That's why I'm not sure what you're referring to. Here or here? This one? Okay, so before you make your comment, Tabo's going to comment on this so that we're clear. Então antes de você começava sabranchi ser claro temos um clamor nós events, estamos aqui clamando sobre eventos some people externos are saying, e algumas pessoas today, dizem hoje we're going to cry about what has happened already vamos clamar agora sobre aquilo que é já, e minha pergunta foi por que clamar agora e não antes others are saying Outros we're estão crying dizendo, about what's going on now. estamos clamando sobre o que está acontecendo And agora. Saying, e outros estão dizendo que estamos vamos clamar agora sobre a, o que acontecerá But no futuro. Future, e aqueles que verão o que acontecerá no is, que dizem que é sobre o futuro. E a pergunta é: one person, uma pessoa, what? Go then. No, go. Blessing. I didn't hear what. Okay, so that was my question, not how you know. Why now? Why are you crying now and not before? Because you're crying now and not before. It's the same antes. question in reverse. Which is a good answer, maybe there revés. is. Talvez uma boa okay, it's a Okay. one. Talvez no table. We don't do we you, we know we don't do that in our class, in our study. It's half of these half the ones in front of you are wrong. So when we look at other cries in other dispensations, the original exeter. O original. Os clamores acontecendo naquele marco, naquele momento. So the cry was related to the past. Então, o clamor era relacionado ao passado, Which is this one looking back. que é esse aqui, olhar para trás. And e about the future. How we do this? E sobre o futuro. Give us a now. E alguém me deu um agora. The now that's on this board. O agora que está no quadro. Is about the events now. É sobre os eventos agora. So if you're going to do the past and the future, if you could, if you can say they're now crying about the events now. Então, se você olhar para a história miliarita, você pode dizer que estão clamando sobre os eventos atuais. Just help us. Nos ajude. In... What's the future that they're crying about? Qual o futuro sobre qual estão clamando? Good. 10 to the. Uh, not good. 10 of the 7th month. O décimo do sétimo mês. And what's the past that they? Okay. Um, qual o 0, caminho? 4, é 4 de 19. And what way mark is that? E esse aqui seria qual marco? Uh, 4, 19. 4 19. In this, in o de 19. Tempo do fim ou this de conhecimento? Nesse linguajar aqui. This language. Nesse linguajar. April the on this line? Onde this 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 de abril. So this is the start, esse aqui o começo, and this is the end. E esse aqui o fim. Okay. Tudo bem? Will, will, will anybody want to comment? Alguém quer Curtis. Curtis. So another property that we haven't looked at about the loud cry. Uma outra to auto clamor which three way marks two, three and four or one, two and three? Okay, so one of the problems is the loud cry that's um in clamor, number one and number two, and obviously number three, is que So what Curtis wants to remind us is like light, light we have two models, luz brilhante. we have two models of Temos our dois lines, modelos das nossas linhas. one of them are punctuated waymark são marcos pontuais, ou... and the other one is this Dotted line or this swelling. E o outro é essa linha pontilhada, né? Esse aumento. That's what you're é isso que você disse? Right e esse aumento vai até o fim? Yes? Sim. And the point being what? E o ponto é qual? Sim. So, what Curtis says is, the message is the same. The subject, we call it the subject. Vamos dizer, o assunto, which is the event. Que é o evento. It starts and it ends. Começa e termina. And it's the same all the way through. E é o mesmo ao longo do caminho todo e não há diferença. Is what I think was to when eu he acho said que foi isso que eu ansiava, Tabo forward, quis dizer quando ele disse que você olha para trás e olha para frente. Did I say something wrong. Disse algo Good? errado? Okay, so I don't want to put words into his mouth, but I think that's what he's put here, which is what não quero colocar a palavra nas suas, é, well, na sua boca, mas eu acho que é isso que ele disse, o, o que Emma disse, seria essa linha pontilhada. Que the, the message É tanto olhando para trás como também para frente. One more bit then, we're Se a gente out estiver right. bem com isso, é, nosso tempo está acabando. Então, so, eu não vou repetir isso ainda. Vou repetir, in my own words. Vou repetir em, nossas, em minhas próprias palavras. Então, so, vamos we're gonna olhar para trás forward. e para frente. At the increase of knowledge, no aumento de conhecimento, when you see, quando você vê, você vê algo que já começou, você vê algo que já see, começou. Get, increase, vai aumentar, Escalate. vai escalar. Então, se tivermos essa that dualidade de modelos. Então, se tivermos essa dualidade de modelos, temos essa ideia de olhar para trás e para frente. Você sempre olha para trás e para frente. Então eu quero que vejamos o que antes é era. Tá, você disse que é correto. E a pergunta é: por que o clamor agora? Por que não antes? Não é que nós não estamos falando. Não é que nós estamos But falando, that mas há um clamor Pedro, que acontece. É assunto you ou algo mais? que Você tinha oh, sua mão oh. levantada. What did I put? Tell me what to put here. Pode me like dizer o que, que colocar Okay. Okay, I that's that, that's my mistake, not his. Then, okay. Oh, right. okay. So it is referring back to April, the disappointment.

e ele diz which que não, July, na verdade isso é Boston, which... que é julho. So he's correcting me, not you. Então ele está corrigindo a mim e não a ti. É yep. tá? meu erro. Eu entendi corretamente. É just a technicality. É uma... I put here, questão técnica. Se eu pus start aqui, eu coloquei começo. Mas quando você disse o desapontamento, isso realmente foi o começo. Então, como você disse desapontamento, isso era realmente o começo. So tá, foi erro meu. Vou mudar July. isso para julho. What, uh, 21? 21? July, it 21 so that it's consistent. Vou colocar julho 21. We'll public para the disappointment that. Vou deixar no domínio público aqui que está. É, Ela. Apontando para, para okay, trás. So Obrigado. Então duas pessoas aqui, Emma também, queria corrigir meu Justina. erro. Justina. Justina? Why are we crying now? Porque clamar agora. It is because. É porque. So. Christina, uh, sorry, Justina said we're crying now. Diz I don't, you, I don't want to time agora, thing, but we can see what como o final, o fim será. everything? Então tudo quer dizer isso aqui, think, acho uh, without putting words in your mouth sem colocar palavras na tua boca. Então, o tudo está falando sobre o que você está esperando a ver, baseado sobre onde isso começou, está acontecendo agora. Mais alguém? Curtis? Yes? Yes, you have just repeated what you said already, so I've got that. No so, The back in the já. future. Yeah. Então, é, I believe e futuro, I've answered that point. Eu acho que eu já essa from all the responses that I've had. Com o... resposta every aqui que eu recebi, point, cada ponto, you're always gonna look back and you're gonna look forward. Você sempre olhará para trás e para frente. But you're not crying. Mas você não está clamando. I want to be clear on that. Quero que seja mostrado No aumento do conhecimento, you have knowledge. Você tem conhecimento. About what? Sobre o que? That you've reached. Que, que o tempo do fim aconteceu que, a mensagem, começou, fim, no, que a mensagem e no tempo do fim qual era essa mensagem a que uma dor está prestes a se, então, uma porta está preste a se fechar the past and the então estamos sempre olhando para But passado now, presente e futuro of what's going on at this moment mas agora porque you now cry por causa daquilo que está acontecendo nesse momento, você está com um clamor, e você olhar para todas essas características vou dizer que marker, há somente um marcador porque alguém vem sendo entrenchado. Mas em, no aumento de conhecimento em Concord, there's já são entrenchados. Já há consenso se I é, juntaram num uma conexão acontecendo comum. Então eu acho everything que é sobre o, tudo door, tudo que você espera acontecer na porta fechada happening. está acontecendo agora. É por isso que você está dando um clamor. Okay, o so exactly que, que seja que você está dizendo agora, tia, so, que exatamente. Não que Quero fazer esse ponto agora. Nós estamos tá acabando. I'm not criticizing anybody. Não estou criticando ninguém. I'm not critiquing anyone's study. Não estou criticando o estudo de ninguém. Mas o que eu quero que vejamos. as you go back and review this study, first, collectively, and the eight and then the ten people, eu e as oito e depois dez pessoas, when we acted all of this out. Quando a gente, have we made any mistakes? É, resolver tudo isso we really aqui Será que temos algum erro together? Será que a gente foi cuidadoso é, Ao you colocar tudo em seu lugar Você precisa decidir Se você não tiver tomado sua decisão já that, E a razão pela qual estou dizendo isso are, are, dependendo de quem você for E onde você se encontra Na maioria Acha que estamos aqui? If we're here, se nós estamos aqui, can you now see? Será que você consegue ver agora? If you hadn't seen it before, se você não conseguiu enxergar antes, you, já, Que você, we, eu, nós, are in big trouble. Estamos em grandes apuros. without me telling you why yet? Can you see why we're all in trouble? Sem me dizer por que você vê que estamos em grandes problemas. Alguma coisa deu muito errado. Porque todos vocês, todas nós, estão, estamos dizendo, na verdade, que estamos aqui. Estamos aqui. A razão we're estamos dizendo que estamos aqui. A razão para a qual estamos dizendo que estamos aqui, Concord and Exeter, entre Concord e Exeter, someone said to me, alguém me disse. Eu perguntei onde acontece esse negócio de Exeter. E sabe o que eles disseram? E sabe que respondeu as pessoas. So Algumas pessoas falaram, então não vou que que falar só sobre você. Respondeu a gente precisar resolver, you e, descobrir. To that you have to dig out the loud você consegue, é, você percebe como é qual errado é que você tem que resolver qual seria a, a here, mensagem do autoclamor? clamor em tudo que a gente disse aqui não tem que cavar the coisa event, nenhuma. Os I'm not trying to manipulate the terminology. The event is screaming out. O evento está clamando. It's crying out. Está so, it doesn't take any digging. Então, to know when the. When is happening. para saber quando exeter acontece. That's what this study has shown. É isso que esse estudo mostrou. That's what it was designed to show. É, foi para, desenhado so, para we mostrar isso. back and see where we have made any mistakes. Então precisamos voltar para mostrar, demonstrar onde cometemos erros. So, if we are here, where it's Se where aqui, is, é, que seja quem seja what essa we nós deveríamos saber o que é Exeter. It has to be so Tem que ser óbvio. We have, and I'm not we não do, podemos we have ter, e não digo que temos uma we posição de movimento, não podemos dizer. Dobbs Jackson, Dops contra Jackson, 2022. 2022 We've got a Sunday Law message, temos uma mensagem de decreto do Likau e a gente não sabe o que é because Exeter. It's porque isso entrou na nossa consciência. Não tem como dizer isso facilmente. Então temos que chegar com então a gente precisa resolver a dar uma resposta então, sobre o que é Exeter. Todo mundo consegue enxergar a lógica Before disso? You get excited and as we close, antes de você se animar, antes de a gente question, encerrar, now. anote suas perguntas. What I believe Eu acredito. Some porque se eu estiver pensando com vocês, Elberterry já tem uma ideia mm -hmm. o que seria já tem uma ideia o que seria Exeter. For whatever reason, qual seja a razão, ela que se explique, não eu, not to ela que se explicou, eu. que vejamos como você pode predizer uma porta fechada? Se você não sabe que você está em Exeter ou já passou de Exeter, se então se eu eu vou colocar um grande se se todas essas características que temos aqui são corretas, se essas são corretas, nenhum de 10 pessoas aqui nessa sala acham que são corretas. Então você tem que saber o que é Exeter para poder predizer o decreto do Que sejam as propriedades desse. Vamos encerrar com oração. Santo Deus. We want to thank you Te agradecemos. That we can work together. Que podemos trabalhar em conjunto. Quero orar all as pessoas que apresentaram e fizeram o seu trabalho. Have, e a última palestrante que temos. Close off this camp, para é, encerrar esse We'll é, Que esteja com é, elas e com as outras. Nos ajude a chegar numa é, compreensão clara sobre a linha em qual nós vivemos hoje. Mas mesmo no meio desses eventos solenes que estão acontecendo ao nosso redor, esses últimos dias que temos juntos, que possamos encontrar momentos de prazer, de alegria e felicidade, e até de é, momentos Obrigado para rir. Agradecemos por tudo que está acontecendo nessa campanha. Obrigado pelo trabalho que tem sido feito e o trabalho das pessoas que nos servem. E mesmo agora, enquanto nós estamos falando, muitas pessoas estão acontecendo nos bastidores e que possa abençoá-los e que possa confortá-los que uh, o seu trabalho é de é, valor. Gostaria E quero te agradecer, Senhor. pelo trabalho que Eden e Edim têm feito e os sacrifícios que cada uma das pessoas tem feito. Que nenhum de nós que ninguém de nós, é, que está desfrutando das bênçãos é, dessa campal, consegue, na verdade, apreciar é, integralmente. E que abençoe elas e eles. Amém.